boa tarde a todos. Sejam bem-vindos na nova sede do Instituto Cultural Rumeno de Lisboa, no âmbito de uma exposição exemplar. Trata-se de uma antologia, de uma dupla antologia de obras que pertencem a dois artistas rumenos. São pela primeira vez em Lisboa, em Portugal. Suas obras são muito diferentes do meu ponto de vista. A obra do senhor, do mestre, é uma obra da sobriedade, se posso dizer, uma obra da sobriedade, uma obra de um pintor que experimentou todas as formas e as cores do mundo e que finalmente regressou na simplicidade e na limpeza absolutas. Ela é uma lenda da arte contemporânea rumena. É um pintor que fura sem sossego dentro de si e que fura no seu interior, na sua própria alma e personalidade. De outra parte, do outro lado, temos uma artista emergente, trata-se de Alina Riza Gerasim, uma artista dinâmica, muito preocupada pela beleza, pelo engano, pela sedução, pelas citações culturais, pelas referências clássicas, pela intertextualidade. Li, alguns dias antes, uma dica muito simpática de Karl Lagerfeld, o famoso designer francês, que dizia, irritado: estou muito aborrecido pela expressão jovem artista. Como se fosse uma desculpa. Há só artistas. Penso da mesma forma que Alina Gerasim pode ser chamada simplesmente pintora. Casualmente, uma pintora inspirada e muito engenhosa. Para uma análise mais complexa dos dois, vou passar a palavra à senhora Ana Matos, uma antiga parceira do Instituto Cultural Rumeno, curadora e galerista, que atualmente desenvolve o seu trabalho no âmbito da Galeria das Salgadeiras, um ponto incontornável na mapa cultural de Lisboa. Ana? Muito boa tarde a todos. Eu, antes de mais, gostaria de agradecer o convite que me foi endereçado pelo Instituto Cultural Rumeno, ao seu diretor, Daniel. Muito obrigada pelas suas palavras. Também agradecer ao Gelo, também um parceiro já de longa, não muito longa, mas alguma data, e também à Roxana, que foi a primeira pessoa com quem eu tive contacto aqui no Instituto e que mantenho ainda atualmente. A convite do Instituto Cultural Rumeno, eu fiz, enfim, uma breve apresentação do trabalho destes dois artistas e desde já, além do agradecimento ao Instituto, quero também agradecer a simpatia e a generosidade com que ambos os artistas me receberam aqui esta semana para que eu pudesse transferir e pôr em palavras a minha apreciação muito empírica e muito sensitiva que resultou da conversa que tive com eles. Portanto, o meu agradecimento também. Do espiritual na arte, poderia intitular-se a exposição destes dois artistas rumenos, Maran Gerasim e Alina Rizia Gerasim, apropriando-me assim do célebre ensaio de Kandinsky. Recordei-me desta obra emblemática da teoria da arte, primeira e instintivamente pelo seu título, e num segundo ou terceiro momento, por razões de natureza etimológica que nos leva, desse modo, à origem das coisas, no caso, à pintura.
Quase um século depois, a revolução que Kandinsky suscitou na prática e no pensamento artísticos assume com estes dois autores outras significâncias e formalidades na busca dessa representação que expresse a essência dos objetos. Desde logo, pela importância e protagonismo de uma certa religiosidade, seguida de igual modo de uma presença da forma geométrica e abstrata enquanto símbolo, e diria mesmo ícone, ambos harmonizados pela cor, essa sem a qual a pintura-pintura não existiria. As propostas artísticas aqui apresentadas, sendo expressões autorais, cruzam-se, no meu entender, na criação de uma linguagem formal própria, constituída por signos que expressam a essência de uma realidade representada e interpretada. Em Marangaracim, encontramos objetos de cariz fortemente religioso que, transferidos para um plano bidimensional, adquirem um valor estético e intensificam o seu já existente valor simbólico. A abadia, a coluna e os capitéis, a lareira e, como não poderia deixar de ser, a cruz, símbolo maior da cristandade. Sempre formas geométricas simples, preenchidas com cores primárias que remetem para a pintura bizantina. Acresce ainda que para Garazim a textura que aplica nos seus quadros possui também um significado semântico neste seu vocabulário. Em conjunto, formas, cores e texturas emitem uma vibração energética que desperta os nossos sentidos. Em Alina Rizeia Garazim, os símbolos surgem de uma outra dimensão, a natureza. A romã, a rosa dos ventos, os insetos, a oliveira, apontamentos que nos devolvem à terra de onde tudo nasce. Em colagens ou em desenhos, fazem emergir o atlas espiritual e a alma desta artista, bem como a sua relação ancestral com o Mediterrâneo. As figuras geométricas que pontuam as suas obras representam a estabilidade e incutem à obra uma certa ordem. No caso desta artista, há um outro aspecto formal que importa salientar: a relação entre o objeto da pintura, seja a imagem de um rosto clássico ou o desenho de uma árvore abstratizada, e o plano da nossa visão. Entre eles, não raras vezes, encontramos camadas de papel tratado que criam uma espécie de cortinas que ora escondem, ora revelam sentidos e leituras da obra. Em termos temáticos, também se encontram pontos de contacto entre Maran Garazim e Alina Rizeia Garazim, que resultarão provavelmente da história política recente da Roménia, com uma ditadura que tudo fez para tentar apagar a memória e o passado. Não o conseguiu, graças à sua gente que resistiu e recuperou a sua liberdade, e graças também aos artistas que, tal como os dois aqui presentes, assumem a memória como o seu território antropológico. Mais do que descrever de forma independente os trabalhos destes dois artistas, pai e filha, interessou-me explorar as suas convergências, heranças e referências, deslindando assim os mistérios da genética. Tal como a arte, e aqui temos um bom exemplo disso, está repleta de mistérios a vida humana também. Concluo como comecei: a dar um título a esta exposição daria do espiritual na arte. Não só o espiritual enquanto manifestação artística transcendental e de forte influência filosófica, como o espiritual numa abordagem mais literal e que denota tudo o que é próprio do espírito. E esse, por razões porventura ainda não explicadas, replica-se no DNA. Estas, enfim, foram as palavras que eu encontrei para apresentar estes dois artistas. Convido-os depois de seguida a verem não só os que estão nesta sala, mas como também nas outras salas. Muito obrigada. Onorată asistență, onorată asistenția, domnilor ambasadori ai României și ai Moldovei, senioriși ambasadori de la România și de Moldavia, vă mulțumim că ne-ați onorat cu prezența dumneavoastră. Agradecem pe la sua prezența. Cu prezența dumneavoastră mă simt și la Lisabona, dar și în România.
porque em același timp. Também em Lisboa, com vocês aqui, eu sinto-me também aqui e ao mesmo tempo a casa. Domnule director al ICR din Lisabona, domnule Daniel Nicolescu, director Daniel Nicolescu, vă mulțumim foarte mult pentru invitația care ne-ați făcut-o de a expune de a expune în Lisabona, în acest oraș și pitoresc, dar adânc cultural. Pitoresc e muito intenso de punct de vista cultural. Că ne-ați dat șansa de a reprezenta pentru un moment arta românească aici. E dar șansa de a reprezenta arta română aici. Domnule Gelu Sabonea, domnule vicepreședintele ICR. Senior, da. Sabonea, da, director. Da. Vă mulțumesc de asemenea pentru invitație. Da, și pentru sprijinul intens la realizarea acestei expoziții. Stimată doamnă Ana Matos, cara signora Ana Matos, am citit în traducere textul dumneavoastră și pot să vă spun că este de o mare finețe a observațiilor critice. Posso dizer que o seu texto é um texto de grande fineza das observações críticas. Ne-ați înțeles pe fiecare în parte cu ceea ce ne definește. Se compreendeu cada um de nós com aquelas coisas que nos definem. Și în același timp, no mesmo tempo, ați găsit ceea ce trovaste, ne unește în, în profunzime. Une-nos în profunditate. Da. Vă mulțumesc din inimă. Agradeço do meu cor. Coração. Cor. Da, da, cor. Da. Cu două teme mari urmăresc în pictura mea din ultimii ani. A dois grandes temas recorrentes na minha pintura dos últimos anos. Zidirea, construirea, a edificação și memoria. E a memoria. Într-o lume în permanentă devenire, no mundo em permanente evolução, transformare e transformação, încerc să creez imagini ale stabilității. Tento criar imagens da estabilidade. Turnuri, abside, torres, absides, vetre, lareiras, tronuri, tronos reais, capitele, capiteis e altele. Da. Memoria ne face solidari cu trecutul umanității. A memoria solidariza-nos com o passado da humanidade. Care trecut îl purtăm viu în noi. Passado que carregamos vivo dentro de nós. Vă mulțumesc. Obrigado. Vă mulțumesc și eu pentru prezența dumneavoastră aici. Agradeço também para a vossa presença conosco. Și aș vrea să spun câteva cuvinte despre opera mea, despre arta mea. Queria só dizer algumas palavras sobre a minha arte. Tot ceea ce nu pot să exprim prin cuvinte, încerc să exprim prin imagine. Tudo o que não consigo exprimir por palavras, tento exprimir através de imagens. Stări vagi nelămurite, aprehensiuni, elanuri. Estados de alma ambiguos, confusos, preocupações, impulsos. Unele texte poetice exprimate intens îmi declanșează imagini. Por vezes, textos poéticos muito intensos provocam imagens. Fragmente de grădini, chipuri din istoria artei, chipuri ale unor poeți. Fragmentos de jardins, rostos da história da arte, rostos de certos poetas. Atlasul unei călătorii imaginare, toate acestea fac parte din lumea artei mele. O atlas de uma viagem imaginária, tudo isso faz parte do meu mundo artístico. Muzica cu efluviile ei mă pune în starea de a picta ora desena. A muzica com os seus efluvios também leva-me a pintar ou a desenhar. Caut o anumită muzicalitate și în pictură. Procuro uma certa musicalidade na pintura também. Forme geométricas pure aduc ordine și stabilitatea într-o lume care este fluentă în perpetuă mișcare.
As formas geométricas puras impõem a ordem e a estabilidade no mundo fluente em movimento perpétuo. Vou muito mais. Agradeço. Obrigado pela sua presença e estão convidados a visitar a exposição e, claro, conhecer as artistas. Aberta.